Let us. So we begin. And we begin the next session. Então vamos iniciar a próxima sessão da Satsang. This session will be session number 60 in the hoje será a nossa sessão número 60. 60 in the line of satsangs that lift us up in the exact understanding of how to proceed in the direction of in the exact direction which makes us more and more full with reference to our own awareness and enlightenment, our own experience as the self, you see. Então, e a gente está falando justamente como proceder, né, de forma exata para a gente ir para o caminho de total consciência e iluminação. Good. So, Eloisa, namaste. Would you like to sing the three mantras, Shuddhatma Bhagwan? Eloisa. Ah, Eloísa. Eloísa, você gostaria de nos presentear com o trimantra? Sim. Ok. Os três mantras que destroem todos os obstáculos da vida. Recite o mantra 5 vezes, todas as manhãs e à noite. Vou botar o telefone aqui, porque ele é pequeno, eu vou ficar um pouco desfocado. Namo Vidagaya, Namo Arihantara, Namo Sridhara, Namo Ayariyara, Namo Vajra, Namo Doisava Samura, Eso Pancha Namo Karo, Sava Pava Panasanu, Mangalam Shavesi, Padma Havai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jee Sachidananda, Namo Vidagaya, Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Vajra, Namo Loisavasthapura, Eto Pancha Namo Karo, Sava Pava Panantaro, Mangalam Shavesim, Padma Havai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jee Sachidananda, Namo Buddhaya, Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Vajra, Namo Loisavasthapura, Eso Pancha Namo Karo, Sava Pava Panasano, Mangalam Shavesi, Padma Havai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om
Yes, Jai Sachidanand. Very good. Now, so we could, in our next session, before we go there, let me share some words of Dada with you. Muito bom, Heloísa. Então, antes da gente ir para a nossa própria próxima sessão da Satsang, o Shuda gostaria de compartilhar umas palavras de Dada com a gente. On August of 31st, 1971, Dada was in Vadodara. August 31st, 1971. Então, no dia 1º de agosto de 1971. And somebody asked, Dada says, somebody asked me, when will my moksha happen? E alguém perguntou ao Dada, quando é que a moksha vai acontecer para mim? And Dada gave a very interesting answer. Ai, gente, desculpa, eu falei a data errada, é dia 31 de agosto de 1981. E aí o Dada deu uma resposta muito interessante. We have the word dal is a lentil seeds, lentil or bean seeds, bean seeds that Indians use a lot. You see, but they are hard, and you have to boil them and boil them until they become soft. And it's only after when they become soft, you drain the water and then you put the spices in it, you see, and the tomato sauce or whatever. It's called dal. If you've been to some other city, you've eaten it, no? Então, aí Dada estava falando sobre. O Shuda está falando sobre umas sementes de feijão ou lentilhas que elas são muito duras. E para preparar elas é um processo bem demorado. Tem que colocar de molho por muito tempo, e aí tirar água, e aí cozinhar por muito tempo. The standard Indian vegetarian meal includes these four: dal, bhat, shak, rotli. In other words, dal means this bean curry, you see, spicy, liquidy. Bhat means rice. Bhat means rice, okay? And then shak means vegetables that have been prepared, you clean vegetables and then you prepare them with vegetables, you see. And rotli is the what do you call it? Tortilla, the Indian tortillas, Então, assim, o Shudder está explicando a respeito de uma refeição indiana que é muito comum lá, né? Que é o dal bhat shak rotli. É onde dal é tipo um tempero apimentado e bhat é o arroz, shak são vegetais preparados e rotli é como se fosse uma tortilha indiana. So Dada says, begin preparing the dal. Dal means I just told you different kinds of bean seeds, different little seeds, so you start preparing the dal and then watch it, or keep watching when until it becomes ready. Until it becomes ready, and now, the ladies, what they do is they take that bean, they take a little bit and see if it gets crushed in their fingers. If it gets crushed in their fingers, that means now it is ready to be prepared further. In other words, now we add the masala means spices, masala mixture. E aí o Dada estava falando, né, que é como se ficasse observando as mulheres prepararem esse dal, que é, na verdade, essas sementes de feijão ou de lentilha,
que as mulheres começam mexer com tentando tirar a casquinha delas, né, para ver se elas estão boas para cozinhar ou não. E depois elas misturam com masala, né, que é uma mistura típica, né, cada família tem lá na Índia, né, a masala própria de cada família, que é uma mistura de vários temperos. E aí eles adicionam daí, ó, óleo ou manteiga. And his next sentence is that whatever the faults, those are the files. Files are defined as faults from past life, and when those files get resolved, then the moksha will happen. E aí o Dada fala, e da mesma forma, né, quando todos os seus arquivos eles estiverem resolvidos, todas as suas questões de vidas passadas tiverem sido resolvidas, aí sim a moksha acontece. Then moksha will happen. So, a file is not an accident. File that comes in front of any one of us is really the fault that has not been approached with the right vision and understanding. The right vision as and the right understanding associated with the right vision. Eu sou amapura, sou amapura. Now you see what this is, and then there is the energy behind that vision, that understanding, that allows you not to mess with that file, not to interfere with that file, you see. Então, assim, os arquivos, eles não são um acidente ou um incidente na nossa vida. Na verdade, os arquivos, eles são as questões mal resolvidas, né, de nossas vidas passadas. Então, tudo que aparece à nossa frente são questões que precisam ser resolvidas com equanimidade. E hoje a gente tem o entendimento correto e a visão correta para ver o que acontece à nossa frente, para a gente se permanecer separado. E essa energia que acontece no nossa visão e entendimento certo é que nos vai fazer resolver esses arquivos com equanimidade e a gente seguir em direção à moksha. Dada Shri says this is the Agnan. Agnan means absence of gnan, absence of amapura light and knowledge, you see. Então, e aí o Dada falava que esses arquivos, né, eles surgiram por causa do nosso Agnan, que é a ausência do Gnan, do conhecimento de que nós somos almas puras. And so how can it go away right away, you see? Could you repeat, please? And Should I... because this the effects of ignorance have existed for a very, very long time, for countless lifetimes, so it's not easy to let it go, you see, the ignorance. Or anything happens, you will always say, yes, I am surely this is happening to me, you see. E assim, por causa da nossa ignorância, né, esses efeitos, né, desses karmas que a gente acabou vinculando, eles ocorreram por várias e várias vidas, né, em sequência. E às vezes não é fácil, né, para a gente lembrar que a gente acaba meio que pensando, ah, isso está acontecendo, ah, eu sou a Shirley, isso está acontecendo comigo, e a gente tem que sempre se manter separado. And the Radha finally finishes this by saying that the world is such that it will not allow you to, quote unquote, do satsang, to full satisfaction, you see. This world is such that it will not, if you're sitting in satsang, it will pull you away, you see. And the world is such that it allows you to I'm writing it down, to do kusang. In other words, kusang you can do easily,
But it will not allow you to do satsang. E a vida terrena nossa aqui, o mundo terreno, ele é de tal forma que ele não nos permite fazer satsang, né, com total satisfação. Mas, em contrapartida, ele permite que a gente faça com sangue, muito facilmente, né? Com sangue seria reuniões que não são em busca da espiritualidade. Yeah, that is why we are looking for liberation in this world, right? Because when you are in satsang, you that time you feel liberated. For that time you feel liberated. Então, é por isso que a gente está aqui reunido, por exemplo, na satsang de hoje, porque a gente está buscando por essa libertação, né, deste mundo. Porque quando a gente está nessa satsang, por exemplo, agora, a gente tem essa sensação de que a gente está liberto. So, my friends, as I look at the last heading here, and I Shuda, it seems that Margarita wants to share something. Yes, Margarita. Margarida, hello, Shuddhatma Bhagwan, where are you? And go ahead, please. Margarita, você podia abrir, eu não estou te enxergando. Ah, tá. Fala alguma coisa, Margarita, para Oi, o. Satidananda, Shuddha. Está escutando? Sim, ele está escutando. Shuddha, hoje eu tive uma experiência. Ontem à noite, eu faço um trabalho numa creche, eu acho que eu já falei aqui, com as mães, com as crianças, principalmente com mães que são de baixa renda, passa por violência doméstica, de baixa vulnerabilidade. Só que eu estava querendo parar sim um pouco, porque eu queria mergulhar mais no estudo. Mas outra noite eu pedi a Dada, conversei, eu tenho conversado muito com Dada, Niruma, e se mandasse Swami. Eu pedi a ele que me desse um sinal se eu deveria parar com o meu trabalho, com esse trabalho voluntário, se estava fazendo um bem, que pudesse me ajudar. Se era para eu dar continuidade, me desse um sinal. E hoje é o dia que eu vou para a creche. E por incrível que pareça, o sinal que eu tive foi o dia que eu cheguei de 9 horas até 17 horas atendendo. Foi uma mãe atrás da outra. Sempre tem intervalo, sempre falta, né? E aí uma das tias lá da creche, e aí mandava uma mãe, mandava outra, e cada uma com seus problemas bem maiores, né? Até o final. E aí eu disse, o que eu entendi foi como nesse sinal que eu pedi, nessa ajuda, foi a continuidade desse trabalho. E aí veio uma mãe, essa mãe, ela passou por vários problemas, e ela hoje está bem melhor, e ela me deu um abraço. Ela me agradeceu tanto, ela agradeceu, ela dizendo assim, você é uma fortaleza. Não, foi você. E é tudo seu esse mérito, não tem nada meu. Ela disse assim, mas você não sabe o quanto você me fez bem. Então, tem uma que está super, está com problema, que eu já pedi, eu ia falar, até pedindo para a psiquiatra, bem agitada. Mas o tempo que ela estava falando, eu pedindo a ela, pedindo perdão, alma pura dela, e pedindo ajuda de Dada, olha para ela, ajuda. Daqui a pouco ela foi se Tá. acalmando. Deixa, E aí, seria essa foi isso? minha experiência. Eu encerrei, Tá. foi a minha Ok, experiência. eu vou traduzir para o Shuda, tá bom? Tá. Margarida had an experience last night. She asked Dada, Niruma, Simandarswamy, if she should stop the volunteer work with moms and children with in a bad situation, like they are very poor and they have very situations that make them, how can I say,
Vulnerável? How can I say vulnerável, Tony? E violência também, né? This, there are children in the orphanage. Ok. Orphanage. Não, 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 não é um orfanato, não, Helpless. Tony. É uma creche, é uma escola, mas elas são uma Vulnerable. região muito pobre. Vulnerable. Vulnerável, Vulnerable. vulnerable. Ok. And then But last night, and she asked for a sign if she didn't stop attending them or she have to go on. And today, when she arrived in this place, she started to attend the moms, and then at the end, one mother gave her a strong, huge, and bless her about the help that she was taking from her. And then she feels that she must go on as like a sign of Dada. She wants to share this one. Okay, wonderful. See, these are all Margarita's experiences, and you are aware that at one time Margarita was wondering, oh, do I go and help these children and these mothers, or do I, what do I do? And then when the good feelings come, the compliments come from the people who are receiving the help, you feel, you are energized to do them. The important thing, my dear Margarita, is to continue to give help because you want to help. Whether they appreciate it or not is dependent upon scientific circumstantial evidences. You see, you're doing it for yourself. You're not, in deep down inside, when you go and help another human being, you are helping yourself, you see. So it's good. Então, Yeah, what you describe is a good experience, but there may be some mothers who may be very critical of you sometime and say, oh, Margarita, no good. I don't want her to help my children. Okay, all right. Do not have any negative feelings about them either. Then that is called being in Gnan of Dada. Margarida, o seu trabalho é. O trabalho da Margarida é muito importante, né? E você tem essa vontade pessoal, a Margarida tem essa vontade pessoal de ajudar e deve continuar ajudando. Claro que há momentos em que você tem esse retorno das pessoas que são ajudadas e isso aumenta a energia também, né? De você querer ajudar mais. Mas o Shuda, ele está falando também que você tem que se manter no Gnan, né? No conhecimento. Saber que você está separada da Margarida e que podem ocorrer também situações em que podem chegar mães que vão ser bem críticas ao seu trabalho e dizer, não, eu não quero ajuda. E você tem que entender que isso são evidências, né? Então, continue fazendo, que a Margarida continue fazendo esse trabalho, você continue separada da Margarida, vendo a Margarida fazer esse trabalho e entender que as evidências científicas circunstanciais sempre vão estar acontecendo. Então, toda vez que houver uma mãe que te dá esse retorno positivo, entenda isso como uma evidência, né? Mas também pode haver situações em que mães vão te dar retornos negativos. Então, não colocar isso como só que são evidências, são coisas que estão acontecendo com a Margarida. It is, I realize, I totally accept that it is not easy to take care of poor people, people who are less fortunate than you and I are, you see. But there is a very special blessing for people who are involved in helping the poor, the sick, the oppressed, you see. And that blessing cannot be counted in terms of anything physical. It is a very special inner blessing, you see. Então, o Shuda também está falando que não é fácil a gente querer ajudar pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, pessoas muito pobres, que não têm as mesmas condições que a gente tem. É muito difícil ajudá-los.
Então, quando a pessoa se dispõe, as pessoas que se dispõem a ajudar, elas, na verdade, elas acabam recebendo uma bênção muito especial, que não pode ser materializada, mas é uma bênção que ocorre de forma interiorizada, né? So the service of this, any kind of service, seva, we call service seva, is that arises for any one of us is also part of the program that of this discharging life, but we are entering it with a very beautiful and a very unique new vision that it has come as a gift to Margarita, to Shuda, to Tony, to Shirley. It's a gift, you see. Anything that we are doing in this satsang is also a gift, you know. Shirley's, you know, and Tony, and also many others who are, you know, sharing this Akram Vignan satsangs with you. It is a gift, you see, and this is what we are sharing, you see. And so any kind of service is has to be appreciated by with the view that this is now coming, unfolding for us, the ability to serve without any and with when you are in Gnan, when you say, oh, Margarita is going to serve or help, then there is no fatigue. There is no, you don't get bored. You don't, you know, when the time comes, you give the hours, you come home, you and inside you look at every child and you bless them. You see their Amapuras, you see the Amapura in the mothers, you see. And when you see them in these two ways, Amapura and mother, Amapura and the child, then you don't feel sad for their condition, you see. Então, todo tipo de serviço voluntário, né, SEVA, ela faz parte, na verdade, de um programa de descarga que a gente acaba trazendo de outras vidas. Então, todas as SEVAs que a gente faz, todos os trabalhos voluntários que que as pessoas fazem, na verdade, faz parte desse programa de descarga da nossa jornada terrena. E a gente tem que ver isso como um grande presente, né? Por exemplo, a gente estar aqui em satsang compartilhando as palavras de Dada, o conhecimento do Akram Vignan, isso é um grande presente para todos nós. E todo tipo de serviço, todo tipo de trabalho voluntário, na verdade, ele nos é gratificante porque a gente se coloca na situação de servir, né? Então, essa questão de servir o outro, ele nos traz grande bem-aventurança. É sempre, claro, servindo voltado para a espiritualidade, né? Para o bem-estar do outro. E quando ele está agora para você, Margarida, mas que serve para todos nós. Quando a gente faz um serviço voluntariamente para as outras pessoas, a gente nunca deve ficar aborrecida com o retorno que vem dessas pessoas, se é um retorno negativo, You né? see? E ele pediu, Margarida, que toda vez que você for fazer esse trabalho voluntário com as crianças e com as mães, você sempre olhar tanto para a mãe como para a criança como almas puras. É ter essa consciência de que elas são almas puras e de que o que está acontecendo com elas também são descargas, né, da vida delas. You see? You and I and all of us are moving away from the idea that I am doing this service. I am going, getting up early in the morning, and even though I sometimes do not like it or I am bored or tired, you know, all of those things are replaced by I am the blissful one, and Margarita is now employing her time in the service of others instead of
sitting at home and watching stupid TV, or making, cooking her own meal, and just yapping or talking nonsense on the phone with other friends of hers, E assim, Margarida, às vezes a gente faz um trabalho voluntário e a gente muitas vezes, ah, eu estou muito cansada, ah, eu tenho que acordar cedo, ah, eu estou indo, mas às vezes não tenho retorno. E mas isso é, tem que falar para Margarida, né? Que você está empregando o tempo, a Margarida está empregando o tempo dela servindo os outros. E isso é muito mais útil do que ficar em casa assistindo filmes ou a TV com programas que não trazem nada de útil para você, então desperdiçando seu tempo. Então, assim, a gente tem que empregar o tempo da melhor forma possível, dos nossos arquivos número um, né? So it's beautiful, and your experience is beautiful. You said yes, we are all hungry for compliments. When we do something, we are hungry for people to appreciate the good work we are doing. But when you stop expecting them to say something nice, then more beautiful compliments will come. Então, assim, quando a gente faz um trabalho voluntário ou faz algo, né, por outra pessoa, geralmente a gente cria muita expectativa no sentido de receber esse retorno dessas pessoas, né, de receber um retorno positivo, um agradecimento, um elogio, alguma coisa assim. Mas quando a gente faz algo, um trabalho, sem nenhuma expectativa de retorno, por parte de quem é beneficiado por esse trabalho, aí então o benefício retorna para a gente de uma forma muito mais profunda. Então, nunca criar expectativa de que alguém elogie ou de que alguém dê um retorno positivo. Isso não é o importante. O importante é a gente servir, né, o outro. Yes, in fact, all service, all good things that happen in this world and is happening in this world is associated with benefits that are bilateral. In other words, somebody receives the service, and the person who is doing the service, helping, also feels very wonderful, because that is how it is, you see. Because such acts of kindness always deliver something very beautiful to both sides, both the giver of the service and the receiver of the service. Both of them are benefited, you see. Então, assim, a gente precisa entender que os trabalhos voluntários, na verdade, né, eles são sempre associados com benefícios. E esses benefícios, na verdade, eles ocorrem para ambos os lados, para quem faz o trabalho voluntário e para quem recebe o trabalho voluntário. E esses benefícios, eles vêm de forma, não é forma material, né? Mas é de forma de bem-aventurança, né? Aquele sentimento de alegria, né? De estar tá podendo ajudar. Yes, you see, this, as Shakespeare has said, these are showers of mercy from the heavens, you see. This helping others is like beautiful showers of mercy, rain that blesses everyone, you see. Então, é como Shakespeare. Shakespeare! Yes, Shakespeare É is the Shakespeare? yeah. Ok. Então, como Shakespeare falava, quando se faz um trabalho voluntário, é como se houvesse chuvas, né, de graças, né, que trazem a bem-aventurança para todos. Eu gostaria de saber, Chico, deixa a Chuda falar, que depois eu vou perguntar como é que eu ia trabalhar com ela, praticar a mão com essa irmã.
Where was the Pratikraman coming in? Go on. Go. Yes, go. Surely. What did she say? She would like to teach the Pratikraman. Não, Yeah. assim, just a minute, please. Você gostaria de ensinar o Pratikraman para elas? Que ela entenda de uma forma mais simples, porque às vezes é tanta mágoa, é tanta raiva, entende? Aí eu digo, eu digo para ela, depois eu vou ensinar como é que fazer um perdão. Ah, okay. Não She would consigo like to, explicar. okay. She would like to teach Pratikraman to the mothers because they have a lot of anger and negative feelings. Yes, and go ahead. All right. Yes, you know, do that. Please, in your own natural way, teach them. You know, this is the most beautiful thing that can be taught. You do not require any permission. You're not giving them Gnanvidhi, you're giving them the most liberating spiritual weapon, you know, of to become free from one's own mistakes, life after life, you see. The condition of these mothers and children is not an accident. It is their discharge, you see, and not understanding their exact reason for the discharge, they continue to suffer, whereas Pratikraman gives instant results. It gives beautiful results. Então, Margarida, ele falou, continue em frente, ensine a elas fazerem Pratikraman de uma forma bem leve, de uma forma natural, né? Porque, embora elas não tenham passado pelo Gnanvidhi, mas o Pratikraman, ele pode ser ensinado para qualquer pessoa. E isso vai fazer com que elas se liberem dos próprios erros. E elas vão começar a entender que a situação em que elas se encontram e que os filhos delas se encontram são resultados de karmas, né, que foram carregados de vidas passadas. E que não é culpa de ninguém dessa vida, né? Que ninguém é culpado a não, do que acontece com elas. Então, isso vai ajudá-las muito. Então, continue e vá em frente. Essa é a segunda vez. Teve uma vez que eu também queria, e aí eu fui pedindo, pedi a dada, e no meio do caminho comecei a cantar o Didi Caro, Didi Caro, comecei. Quando cheguei na creche, foi uma das rodas de terapia mais lindas. Parecia que tinha uma luz acesa, e foi um trabalho com a mãe, e aí eu disse, meu Deus, então não é para deixar. Aí agora, quando foi hoje, a mesma coisa. Aí diz para a Xuda que a grande bênção, assim, é quando eu entro na sala, tem dois grupinhos que são os maiores, é quando elas correm, as criancinhas, as meninas, criança, né, e vem dar um abraço e corre, abraça a tia, as professoras, fica tudo sentado, aí eu vou passar, eu tenho que passar na sala, tia dá beijo, tem uma que vem, me agarra, dá um abraço e fica grudada comigo. Eu digo, nossa, então essa é. Essa é uma bênção assim. Ok. Deixa eu compartilhar com o Shuda. Mas Shuda. o que eu entendi que eu pedi na dada ontem que me desse um sinal é como quer dizer, ó, tu vai lá e continua. Eu sim. É possível que sim. Eu tenha esse karma todo com essas mães. Sim, sempre lembrando, né, Margarida, como ele falou que se houver alguma reação negativa, você entender que isso são só as evidências, né? Ok. She was sharing that once she was going to this school with the children and the mothers, and she was singing Dada Bhagwan Jai Jai Karho, and was amazing day when she arrived there, and the children are so lovely with her and they like her. That's a good experience. Very beautiful. Yes, that's wonderful, my dear. You know, we went, reminds me, we went to South Africa and also Nepal, you know, these two countries with Niruma, you see. And so, you know, she told Sirish Bhai and Shodha, she says,
go to the schools around and teach them these two things. Pratikraman. But before Pratikraman, Dada Bhagwan Nasim Jejikar Ho, and then Pratikraman. So we did that in the schools in South Africa. We did that to the school children in Kenya, and we also did the same with the children in Nepal, you know, in Nepal. Nepal, you know, it's a small country at the north of India. Okay, yeah. Yes. Yes. Então, o Shuda, ele está compartilhando uma experiência própria dele muito bacana, que ele visitou três países junto com a Niruma, e o Dr. Shirish estava junto também, que foram a África do Sul, Nepal e o Quênia. E quando eles chegaram nesses países, a Niruma olhava para o Shirish e para o Shuda e falava assim: olha, antes de mais nada, vocês vão nas escolas locais e ensinem as crianças a cantar o Jeijeikar Ho e a fazer o Pratikraman. E eles foram, né, e compartilharam. Yes, we explained to them gently about the beauty of this, you see. It, you don't need to tell them too many things about self-realization, etc. But this, you have to give them something that, those are called instant gifts from Dada. You see, this can be given to any human being if who is willing to listen. And the children are more receptive than adults, you see. E assim, quando eles foram a essas escolas, né, eles explicavam de uma maneira assim um pouquinho mais superficial, eles não entravam tão profundamente nessa questão da autorrealização e tal, mas o quanto era benéfico, né, a gente perdoar, né, e pedir perdão pelos nossos erros. E ele estava comentando que as crianças, elas são muito mais suscetíveis a aceitar, né, e a aplicar o que se é dito, né, do que os próprios adultos, né? As crianças, elas têm mais essa abertura, né? You're not talking about religion, you know, you're just talking about how to become free from pain, human pain, pain in the mind, pain in the body, pain through words that has created this such a horrible confusion in current life, you see, all the way from countries bombing each other to seeing faults of others. Pratikraman is the method to see where am I wrong in all of this, you see, where am I wrong, you see. Então, e assim, quando a gente fala essa questão de você chegar para as crianças ou para os adultos para falar sobre o Pratikraman, principalmente o Pratikraman, não se está falando sobre religião. O que está se falando é uma forma da gente se libertar das dores que a gente leva dentro da gente, né? Sejam dores emocionais, dores mentais, dores do corpo. Porque daí a gente começa a entender que a gente se libertando e se perdoando, né, a gente acaba se desapegando dessas coisas que a gente vem carregando de vidas passadas, né? Yeah, not only that, and Dada Bhagwan Asim Jajikar Ho is the way to really begin to feel the presence of the very special bliss that exists within every human being, whether it's a child who is hungry or angry or upset, you know, it immediately shows the little child where to go, you see, immediately shows the child where to go. And if this child is taught to sing this, the child calms down, you see. E assim, quando a gente ensina as crianças a cantar Jeijeikar Ho, ou o adulto também, quando se começa a cantar Dada Bhagwan assim, Nasim Jeijeikar Ho, a pessoa, ela começa a sentir essa bem-aventurança que existe dentro dela própria e que ela não tinha essa percepção. As crianças, quando elas estão muito
energizadas com sentimentos negativos, né? Estão muito alteradas. E quando elas começam a cantar Dada Bhagwan Nasim Jai Jai Karho, o resultado é muito, é muito rápido. Elas começam a se acalmar, elas começam a ficar mais tranquilas, porque essa bem-aventurança começa a surgir dentro delas. Even as an adult, you know, like if any one of us is bothered or upset about something, all it requires is one of these two things, pratikraman or Dada Bhagwan Nasim Jai Jai Karho, go in the direction of who you really are, who you really are. Go inwards, you see, because outside there are no solutions. Outside, there are zero solutions that make a difference, you see? E assim, a mesma situação é para as pessoas que são adultas, né? Nós adultos e pessoas adultas dos nossos nosso dia a dia, quando há conflitos e a gente se encontra aborrecidos ou, sei lá, desanimados. A gente cantando Dada Bhagwan Nasim Jai Jai Karho, isso nos faz sentir essa bem-aventurança. Porque às vezes pode não ter soluções no mundo lá fora, sobre a situação que a gente está passando, mas dentro da gente essa solução é encontrada. Yes, wonderful. All right, so now as we are in the sharing mode and mode, it will be nice. Is there anything else you want to say, Margarita, before we move on, my dear? Okay, shall Margarida, encerramos ou você tem mais alguma coisa para a gente? encerrando. Ok, All pode right, ir. so. Quando eu vou dormir, eu vou conversar com o Dado e hoje eu vou conversar com ele, com o Neruma. Vou dizer que eu entendi o recado, pela quantidade de mãe, que eu vou continuar o trabalho. Ok. Wonderful. So now we will invite our dear Anna Maria, because I'm told she also works with children. So Anna, if you could please share your experiences, okay? Então, o Shuda sabe que a Ana Maria também trabalha com as crianças e ela também faz um trabalho do Acran, né, com as crianças de uma forma muito sutil. E ele gostaria que a Ana Maria ela compartilhasse com a gente a experiência dela. You can just say it in Spanish, I mean, in Portuguese, and then our dear Shirley will, or you can translate, okay? É, você pode falar em inglês também, se quiser, Ana Maria. Não, fala em português, tá bom? Depois se transfere. Tá Tá bom. Okay. E aí, Satyadananda? Jai Sachidana. Yes, my dear. Filha Cecília, depois eu te pego. Eu trabalho com bebês de manhã e com crianças à tarde, de 9 anos, quarto ano. Eles são de comunidade bem carente. E é pela Prefeitura de São Paulo. Deixa eu só resumir isso, Tano. A Ana Maria, she works with babies in the morning and with little children in the afternoon, during afternoon. They are poor. They have a poor condition. Ok. E pela Prefeitura de São Paulo. Ok. É governamental. It's It's a government. public school. Yes. Okay, public school, government public school. Yes. Então, de manhã, eu atendi as criancinhas com JJ Cariho. E quando elas choravam muito, eu colocava JJ Cariho para elas dormirem. E elas se acalmavam, elas dormiam. Então, when the babies are crying during the morning, she sing JJ Carho, and then the children stop crying and they sleep. Eu tinha bebezinhos que cantavam JJ Cariho, bem bebezinhos. Some babies learn JJ Carho and they sing too. Wonderful. So wonderful. E um ano passado eu tinha uma sala muito difícil e eu trabalhei as nove karmas. Os nove And karmas. left
Last year, she has a group that's very hard to lead, and then she work the nav columns with them. Oh, yes, okay. Foi um trabalho maravilhoso. It Resultou was muito. amazing. On O it's resultado foi bom com as crianças e com as famílias. As crianças levaram para a família. And the Ana. children, it was a wonderful experience because the children learn about nav column No columns. and they start to do what nav columns and they go to the family and start to do in during the family with the family Yeah, too. wonderful. Yes. Ana, Oi, oi. como é que você trabalha as nove cálamas com as crianças? Just para só um pouquinho. A Michelle is asking and how Ana teach the nav column with the children. Okay. Yes, Anna will give you the answer, my dear Michelle. As crianças eram muito agressivas, Michele. Então eu fui colocando, cada dia eu colocava uma calma. Eu trabalhei às 9, até a sexualidade, porque eu tinha crianças que eram abusadas. É, mas eu não entendi. Como é que você colocava? Eu traduzia em português e explicava para eles qual era o sentido de. Claro que não pode falar em religião, porque eu estou num serviço público. Mas eu explicava que não podia, que a gente tinha que perdoar as pessoas, que a gente não podia revidar, que todas as pessoas eram boas, de essência de alma Entendi. pura, Você entendeu? destrinchava o texto para Isso, em mim. português. Mas eu era fiel ao texto, assim, bem fiel. E daí eu falava na linguagem deles, mas eles entendiam, sim, eles compreendiam. Com que idade eles? Nove. Ah, são 9 anos. grandes. E o resultado foi fantástico, Michele. Eles começaram a entender que o outro só podia dar o que ele tinha, sabe? Então eles começaram a entender que o outro era isso. Você não precisava revidar, que você dava o que você tinha de melhor e ele dava o que tinha de melhor. Então a gente tinha que se entender no que o outro podia oferecer e que tudo o que acontecia era via vastidi, assim. Era que tinha que acontecer, era resultado mesmo de ações que a gente fazia. Então, eles tinham que melhorar essas ações para ter um resultado melhor. Que E que a gente lindo. ia limpando. Tudo que a gente estava Parabéns. fazendo era um caminho para o bem, assim, sabe? Mas foi muito Parabéns, legal. Não, não, Ana. não, não, não é minha. Não, não, não Parabéns. é Não, não, meu. de você ter É de pensado nisso, você dada. podia ter deixado, né? Não, é de dada, isso é dada, porque eu tive intuição assim e segui. Parabéns por estar aberto. Imagina, imagina, é parabéns à dada, é tudo coisa de dada. Olha, eu vou falar a última coisa. Quem me deu essa ideia foi Deepak Bhai. Em uma das sete sangues, ele disse isso para mim, assim, para mim. Um professor perguntou a ele como é que ele poderia melhorar o trabalho com as crianças. E aí ele disse que a gente tinha que trabalhar tudo que a gente já conhecia. E a gente tinha uma ciência para trabalhar. Então, que a gente trabalhasse com a ciência na linguagem das crianças. E que as crianças, que você nunca ensina, isso é palavra de Deepak Bhai, você não ensina nada a ninguém. As pessoas só aprendem o que elas querem aprender. Então, você é mediador, você oferece a mensagem e as pessoas captam na medida que elas podem. Isso foi numa sete sangue, de Deepak Bhai. Lindo, lindo, adorei. Yes, this is very beautiful, you know, this Quero ver a Shirley explicar para o João. Eu vou meio que Resumir. resumir um pouquinho aqui. Ana Maria was talking that there was a group that the children were very aggressive. Many were abused sexually. And then she started to teach
them the Nav Kalans, and they began to understand that what they do brings results, good results or bad results. So they start to understand that they must be better to the others. Yes. And she was talking that she had this idea. She had this idea when she saw a satsang from Deepak Bhai. Yes. And he was talking about to teach or to spread what we learn in Akarna Vigyan to the others. And then she started to do that with the children. That's what he has been doing. You know, the all levels of age groups, the children are taught the exact understanding. They are given new knowledge about the new knowledge that exists within themselves. You know, the new knowledge that they receive converts the problems of the old knowledge beautifully. You see, the correct knowledge. So this right knowledge is even given from the very little girl stage or little boy stage. You have seen that little girls are, you know, taught, you know, about the Amapura, the, you know, how not to hurt the other human being. You see, simple techniques, and these are working. You see. Então, assim, o Xu dele está compartilhando que todo esse conhecimento do Akram, né, esse novo conhecimento, principalmente para as crianças na tenra idade, né, quanto mais jovens eles tiverem esse conhecimento, é mais fácil, né, para eles entenderem quem eles são, né, que eles são almas puras e que não devem ferir ninguém. E essas técnicas simples, né, que a Ana Maria, por exemplo, ela coloca para as crianças, isso traz um resultado muito efetivo, né? Sem mencionar, como já foi dito antes, sem mencionar religião, né, vertente religiosa ou alguma coisa assim, mas técnicas, né, para que a pessoa consiga viver melhor. E isso acaba fazendo com que as crianças já comecem a ter de uma forma sutil a consciência, né, de que não devem ferir ninguém, né, de que elas são almas puras, né? It's a very simple thing. When a child hurts another child, you know, then the other child is hurt, and this very simple understanding is given to this first child that, my dear, do you like it that he is crying? And he'll say, no. What if you got hurt? Would you like it? No. So then why should you do it? He says, no. So, you know, already you're changing the child's understanding that do not do anything that you yourself do not like. This is the fundamental beginning of change. We, even as adults, do continue to do stuff that we do not like. Later on, we regret, you see. And the same thing, the same knowledge is given to little children too, you see. Então, o Xu dele está dando ali um exemplo, né? Por exemplo, com as crianças ainda, né? Então, tem uma criança que machuca outra criança, e essa criança que foi machucada, ela começa a chorar. Então, você, né, como orientador ali, chegar e perguntar para essa criança que machucou a outra, né? Você está gostando de ver ela chorar? Ela está ferida, ela está chorando. E a criança pode responder que não, né? Não. Você gostaria de estar no lugar dela? A criança vai dizer não. Então, você tem que começar a conscientizar a criança de que, olha, da mesma forma que você não gosta de ser machucado, você também não pode machucar ninguém. Então, comece a mudar esse teu. Essa é a base fundamental da mudança, né, de comportamento. E aos pouquinhos elas vão interiorizando isso, né, e começam a perceber que não é só não machucar os amiguinhos, né, mas todos que estão em volta, né? Yeah, the
whole world focuses on what the other person is doing, whereas the awakened ones of Akram Vignan, you and I, and the Gnanis focuses on what is the underlying understanding of this human being. You see, what, how does he see this? That's all. What's going on inside? Nothing of the outside is taken into account. You know, it's all discharge. Então, assim, o mundo que a gente vive, né? Esse mundo terreno, ele foca no que a outra pessoa está fazendo, externamente, né? Ah, se a pessoa bateu na outra, se ela roubou, enfim, qualquer situação é focado na ação em si daquela pessoa. Nós que somos despertos, que temos essa consciência de que somos alma pura, a gente entende o que está subindo. O que existe por detrás disso, né? A gente começa a ver a situação de uma maneira diferente. Consegue entender que talvez por trás daquela ação existe alguma coisa interior, no interior daquela pessoa, né? Que fez com que ela fizesse aquilo. Sabe que são evidências científicas circunstanciais, sabe que tudo ocorre por descarga de karma. Então, a visão que a gente que é desperto hoje, e a gente consegue ver de forma diferente o que os outros que não passaram pelo Gnan não têm essa visão. Now, scientific circumstantial evidence and the doer part is the final understanding. But you see, the ability to see what is going on within the child or within the other human being who is angry or upset or suffering is if and to make the correction there is that is the role of the Gnani or the awakened ones of the Gnani. So, you know, like Anna Maria and Margarita, they focus there. They ignore the abusive behavior or the abused or the abusee. They ignore that. And they just go where it matters. They give them this beautiful, magnificent, highly effective words of the Navakalam, which is the Pratikraman, you see, or Dada Bhagavan Simjiji Garho, you know, that's it. That's it. Don't go deep. Just, you know, and our dear Anna gave the beautiful effects that it has on babies and it affects. That has effects on adults too. If you and I listen to Dada Bhagwan Asim Jiji Garho in a group for about an hour, it makes a lot of difference, you see, for each how we, you know, we feel amazingly wonderful because we are coming, we come home, we forget about all the other nonsense that is going on outside, you see. Então, assim, saber que o fazedor, né, são as evidências científicas circunstanciais, é a base fundamental. Mas o mais importante de tudo é entender o que que acontece com essas crianças, né, porque elas estão tão agressivas, né? E o que a Ana Maria e a Margarita estão fazendo é maravilhoso, porque elas, na verdade, elas não estão levando em consideração que foram as crianças foram abusadas, tocando nesse assunto. Na verdade, elas estão dando palavras, ensinando palavras, ensinando formas, técnicas, para que essas crianças se libertem, né, desse sentimento de raiva, de medo, né? Então, assim, ensinar o Pratikraman, ensinar as Navikalamas, fazer as crianças cantarem Dada Bhagwan Nasim Jeje Karmo, isso faz uma grande diferença na vida delas. Isso transforma de dentro para fora. E essa transformação acaba indo para a própria família das crianças, que as famílias começam, os pais começam a perceber a mudança de comportamento, né, nas crianças. Então, isso é muito bonito, isso é muito importante e é uma forma sutil de se conduzir, né, para que elas vão pelo caminho, do despertar, né, da consciência. A gente vai fazer uma breve pausa de 5 minutos.
Yes, okay, so Yes. yes, I saw in wonderful. the Yeah, chat. I know, that's fine. And I go ahead and let's just come back in 5 minutes. Thank you very much. Thank Tá you. bom, a gente retorna em 5 minutos. All right, we'll be back. E aí, Satitana? Jai Sachidana, Jai Sachidana.
Okay, so I just gave you the entire next heading, which is very beautiful. And and our dear Anna Marie has almost translated the whole thing exactly as it is in Portuguese for you. Então, o Shuda, ele acabou de colocar o nosso próximo capítulo que a gente vai abordar. E a Ana Maria, ela já traduziu, né? Que é, então, qual que é o método para nos tornarmos livres? In the last satsang, in the last part of the last satsang, we were saying, Dada was sharing with us that as many faults as you means, you and I means Amapuras, as many faults as you and I see, that many faults leave. See, leaves, you see. So, and so that was a very, very magnificent heading. And today, Dada goes for deeper into it. Então, assim, só relembrando, né, que na nossa satsang passada, a gente viu que todas as falhas que a gente vê passando pela gente, a gente vê e deixa aí. Então, hoje, agora, a gente vai ver qual que é o método para a gente se libertar. So, the liberation, therefore, and that is the heading today, the liberation is direct, is through the vision of Gnan, is the through the vision of the self, Amapura vision. E a liberação, ela acontece através da visão do Gnan, do conhecimento, né? Através da visão da alma pura. To see through Gnan, to see eu sou Amapura, eu sou Amapura, then see, then there is liberation. And now the other Shri is talking about the claim of the fault. Dosh, dosh means fault. We have been talking about fault. So what is the claim of the fault? The fault will have a claim too, you see. Então, assim, a liberação, ela ocorre através da visão, né, do conhecimento, do Gnan, da alma pura. Então, quando a gente vê através do Gnan, colocando, né, eu sou alma pura, eu sou alma pura, a gente consegue essa liberação, ir para essa liberação, né? Então, ele fala sobre limpar o dosh. Dosh, na verdade, são as falhas, né, que ocorrem. Yeah, see, the Pudgal is the non-self complex of the mind, speech, and body. It sleeps, eats, gets up in the morning, takes a shower, eats breakfast, keeps, goes, does different things, goes to bed, etc. Right? That's the Pudgal that feeds and empties, that fills and empties, you see? Então, ele está falando sobre a questão do Pudgal, né? Lembrando que o Pudgal é o complexo do não ser, né? É ele que toma banho de manhã, acorda, toma banho de manhã, toma café. Então, assim, ele vai enchendo e vai esvaziando. Vai enchendo e vai esvaziando. So Dada says there are two things, Amapura and Pudgal, you see. Amapura and Pudgal, Shirley Pudgal, Michelle Pudgal, Ana Maria Pudgal, Mirtes Pudgal. Então, Dada coloca, né, que existem duas coisas, a alma pura e o Pudgal. O Pudgal é a Michelle, é a Ana Maria, é a Everyone. Devani, a Mirtes. Yeah. So the Pudgal, Dada Shri says, the Pudgal will now claim, the Pudgal will say, Pudgal, the fault exists in the Pudgal. The fault is in the Pudgal. Amapura is pure, right? So the fault exists in the Pudgal. The Pudgal will say, oh, you become Amapura, you're Amapura. Well, what about me? What are you going to do about me? You see? Então, assim,
O Pudgal é o que comete as falhas, né? Ele que é cheio de falhas. A alma, ela é pura, ela é livre de falhas. Então o Pudgal pode começar a falar para a alma pura: tá, você é pura, mas e eu que sou cheio de falhas? So, you know, initially, because you say, I'm Amapura, well, so you'll say, I'm Amapura, I don't, what's the connection? You and we don't have any connection with you now anymore. I'm Amapura. So it will say, no, that is not acceptable. It's not going to work. You know, the Pudgal will say, no way. Então, assim, quando a gente fala, né, para o nosso próprio arquivo número 1, eu sou alma pura, eu não tenho nada a ver com a Shirley, eu não tenho nada a ver com o arquivo número 1. Daí meu arquivo número 1 vai chegar e dizer: não, peraí, não é assim. Como assim você está separado de mim e não tem nada a ver comigo? So then the Pudgal reminds us all. It says, look, you're the one who spoiled me. You're the one who spoiled me. Aí o Pudgal chega para você e diz, né? Ué, espera aí, como assim você é alma pura? Você foi quem me estragou. Você foi quem que me colocou em falhas. You see? So now you need to bring us back to how we were before you mess with me, you know. Before. E agora, aí o Pudgal continua, né? E agora a gente tem que se unir, a gente tem que fazer com que a gente se torne o que a gente era antes de você acabar comigo, me estragar. You know, the Pudgal wanted to go to sleep, you know, at 9 p.m. in the night, but you know, you were up until 2 o'clock in the morning, you know, having a party, you know. Now that's, you know, you mess with me. You see, you Pudgal wanted to eat just a little food, but you stuff all kinds of stuff in it, you know, all kinds of food in it. Então, assim, e aí o Pudgal, né, você precisa dormir às 9 da noite, mas e acordar cedo de manhã. E aí o Pudgal, ele quer comer, mas aí você não quer mais alimentá-lo. E aí ele fica. The Pudgal was. Com licença, Jace está te dando ajuda. Yes, Cecilia. Jace, Cecilia. Cecília, Yes. se tiver alguma coisa que eu estou falando errado, pode corrigir, por favor. Não, porque eu entendi diferente essa última parte. Tá. Eu entendi ele dizer assim que o Pudgal, ele precisa comer um pouquinho para se alimentar um pouquinho, ele quer deitar às 9 horas da noite para descansar, e você, né? Você resolveu ir para uma festa, fica até as 2 da manhã na festa, e aí você resolveu se encher de comida, comer tudo que não precisava comer, né? Então é isso que, daí é por isso que o Pudgal vira e fala: olha, você me estragou, né? E agora você que tem que me fazer de volta como eu era antes. Make me, it's Obrigada, go. Cecília, não tinha entendido dessa forma. Obrigada. Thank you. Yes, go on. Yes, Shirley. E assim, o que... So in other words, he says, make us, we were natural and fine, you know, and it goes on to say, and he says, make us as we were, otherwise you're not going to become free. So now how are you going to make us free? I was giving, expanding on how you made the Pudgal spoiled, you know. It wanted a little food and you dumped a whole bunch of food in it. It wanted just a little sex and you went wild with sex with, you know. You know, you kind of took all kinds of this put you subjected this Pudgal to all kinds of abuse, you see. And so now, then he says, now, so then you ask the Pudgal, now you ask the Pudgal, well, how can I become, what is the method by which I can make you leave me, you know, or I can you make you let make how can I be free from this? So now the Pudgal is answering, which is a very beautiful answer. The Pudgal is saying, the ignorance with which you saw us, the ignorance with which you saw this Pudgal, you see. The Então, way, assim, go on,
Então, assim, o Portugal, na verdade, ele queria, como a Cecília tinha comentado antes, ele queria só um pouco, né, de comida, mas aí você encheu ele de comida. Ele quer, muitas vezes, um pouco de sexo, mas você faz sexo, exageradamente. E aí ele pergunta como se liberar disso, né? Como me tornar como eu era antes disso? And so the Pudgal says the ignorance with which you saw us, ignorance with which you saw us, is the result, is the reason why we got attached to you see. And now, if you look at us, if you see us with Gnan, if you see us with Gnan, then we will become free. It is not demanding too much. The Pudgal is not saying, just see us with Gnan. See, do not see us with ignorance. You say, do not, you got to see this body complex, mind, speech, and body complex with the vision of who you are. See us with Gnan. Then we will become free, you see. That's beautiful answer from Pudgal, you see. E aí o Portugal, ele acaba respondendo, né, pro ser, né? O fato de você ter visto a gente como com a ignorância, né? A ignorância do sentido de não saber que era separado, é que nos fez nos apegar a você, né? Nos juntar a você, a nos unir a você. Então, se você vê Se você nos vê, né, esse complexo do corpo, mente e fala, com o conhecimento, com o Gnan, né, com o conhecimento de que você é alma pura e nós somos separados, isso nos faz, nos retorna ao que nós éramos antes, né, de você, nos estragar. If you ever make any tea, when you make tea with the leaves, not with the paper bag, you see, then you have to, when the tea is ready, you have to use a strainer, right? A strainer, a little, and you pour tea, and the strainer will hold the tea leaves and the tea pours below, you see. And so the other she is saying that every fault will have to be strained with the strainer of Gnan. You see, the strainer of Gnan. Otherwise, that fault is not going to leave. That fault is not going to leave, you see. Então, tá se fazendo uma comparação em fazer chá, né? Não chá com aqueles saquinhos, né, que vem pronto, mas o chá com folhas, né? Você faz, você prepara o chá, tal. Então, na hora de você servir o chá, você tem que separar as folhas, né, da água do chá. Então, você usa lá Gente, esqueci o nome, mas é tipo assim Ai, como é que é o nome dele? Um coador. É tipo um coador, mas não é coador, bem coador o nome, mas Uma enfim. rede, uma peneirinha. Uma peneira, isso. Eu tava lembrando o nome, a peneira. Então você usa uma peneira para separar justamente as folhas do chá para você poder tomar. Assim também a gente deve ver as falhas, né? A gente deve usar essa peneira, né? Para que as falhas elas fiquem separadas, né? Isso é usar o Gnan, é utilizar o Gnan. So, you see, all of this got bound, all of this got bound with ignorance, ignorance, no light. This is happening to me, this is mine, this is yours, I don't like it, I hate it. Oh, ignorance caused the bondage, and Gnan, the light of the self, means it falls away, it just leaves, you see. Então, assim, tudo que ficou, na verdade, vinculado a nós, né, ao arquivo número um, tudo isso foi devido à ignorância, né, de dizer, ah, isso está acontecendo comigo, ah, isso é meu, ah, isso é seu, eu não gosto disso. Então, tudo isso foi devido à ignorância, né, de não saber que eu sou separado, eu sou alma pura.
Yeah, and the other Shri's beautiful sentence about Gnan. You know, again I repeat it. Gnan means to see, S capital C. You know, in other words, Gnan. If you know somebody says you have had the Gnan, right? You know, you all are. You have the Gnan of Dada. Well, wait a minute. I have the Gnan, but if I do keep that Gnan in my pocket or in my briefcase, that's not going to help me. I have to see. I have to see what's happening. You see, I have to see, am I in any way abusing this pudgal, this body complex, by putting stuff in it that it doesn't, is not, even when it's not hungry, I just keep on eating. You know, or, you know, when it wants to sleep, you know, you said, no, stay up awake and watch that beautiful soccer match. Well, you know, so now, you know, you're abusing the pudgal. Então, assim, o Dada, ele tem uma sentença muito bonita que até o Shilda colocou ali no chat, que é, o Gnan significa ver, ver com letra maiúscula, né? Então, o conhecimento, né? O conhecimento maiúsculo significa ver. Então, significa assim, que isso significa o quê? Que você recebeu o Gnan, né, de Dada, e você olhar com esse Gnan, você fazer uso desse Gnan e não guardá-lo no bolso. Então, assim, você entender que você também não pode abusar do seu complexo do não ser, do seu Pudgal, né? Então, se a pessoa está com... Se o seu arquivo número um está com fome, dê comida, né? Faça que o arquivo número um coma, mas não exagere na alimentação. Se ele está com sono, não fique até tarde, né? Para dormir. Não faça esse abuso com o seu pudgal. Yeah. There is beautiful energy in these words, you see. And every human being has this capacity to speak. But you know, all day long, palavras, you know, bicker, you know, just nonsense talk. It's abuse, you abuse of this beautiful ability to communicate, you see. That's abuse of the pudgal. You know, you've spoken so much that, you know, your roommate or your partner will say, shut up, I don't want to listen to you. Então, outra coisa de abuso, né, do seu arquivo número um, você abusar do seu arquivo número um, existe uma energia muito linda, né, que é a capacidade de falar. Mas não abuse dessa capacidade, não fale tanto, né? Seja comedido com as palavras. Yeah, so you have to kind of look at, you know, after, you know, in between, as the day proceeds, you have to sit down and say, oh, Marcia, oh, Santana, did you speak too much? You know. Então, depois de um dia, né, de trabalho, de jornada diária, a gente deve sentar, né, e conversar com o nosso arquivo número um, né, e dizer, ô Márcia, ô Santana, então, você falou demais hoje, como é que foi seu dia? Yeah. Juda, eu até comprei um espelho para fazer isso, coloquei do meu lado ali. Fazer a introspecção conversando com a Márcia. Então, Márcia is sharing that she bought a mirror to see the file one and start to speak with the file one. That's the best thing. Yeah. Just that's the best thing. It's better than speaking with two or three ladies, your friends in Brasilia, you know. I mean, you know, when you need to, when they come to you, you'll speak. But otherwise, you know, a little bit of time with your own self. You see, with Marcia, the mirror, inside the mirror is Marcia. And she is outside you. She is not inside you. Inside you, you are the Amapura. So the Amapura and Marcia in the mirror, you know, hola, Marcia, what's going on today, you know? Are you going... You know, it's a good way. Yeah, it's beautiful. Então, Marcia, então, ele está falando, né, que é uma ótima ideia você ter comprado o espelho e lembrar sempre que o reflexo do espelho é seu arquivo número um.
Seu, a massa não está dentro de você. Dentro de você é alma pura. E que tudo bem, o dia a dia você vai conversando, né, com suas amigas ao longo do tempo, mas você tentar priorizar o tempo com você mesma, né? Você falar com você mesma e não gastar suas palavras, né, de forma displicente. Yeah, because then when you speak to Marcia in the mirror, then she will come out with words that really bother her, you know, what she will confess to you what's going on. She will say, listen, this is happening to me, this is happening to me. So you say, oh, okay, Marcia, I'm there with you. You know, these, you know, you give gnan. So in other words, you give gnan to the person in front of you in the mirror. You give gnan to Marcia, you know. E aí, Márcia, quando você fala com o seu reflexo no espelho, né? Quando você está falando com o seu arquivo número um, que é o reflexo no espelho, o seu reflexo no espelho, ele vai se sentir à vontade de dizer o que ele realmente está sentindo. E aí ele vai começar a conversar com você, ele vai dizer assim: ah, eu estou muito aborrecida porque aconteceu isso, aconteceu aquilo. E aí você vai dizer para o seu arquivo número um: não, Márcia, eu entendo, eu estou aqui com você, mas eu estou aqui também para te dar um entendimento, te dar o gnã, né, o conhecimento. You know, before Marcia, before Gnanvidhi, Marcia probably went to the padre or whoever and confessed, but now you're there for her, you know, you are the supreme force. There is nothing higher than you. So you say, okay, all right, what's going on? What is the hunger? What are you not satisfied about? You know, and then she will answer. When she answers, then you say, okay, where is the light here? You know, so you use the light of the self, you know. What is the meaning of it all? It is just like the river flowing away, that's all, you know. Então, assim, antes da Márcia passar pela cerimônia do Gnanvidhi, provavelmente, se a Márcia era católica, ela, para confessar, né, seus problemas, suas dificuldades, ela procurava um padre. Ele está dando um exemplo aqui, tá, Márcia? Então, assim, depois de passar pelo Gnanvidhi, você tem a consciência de que é alma pura e você é a entidade mais suprema que existe. Então, você é que pode dar à luz, né, o caminho para o seu arquivo número um. Você não precisa procurar mais ninguém para isso. You see, very important words come out when you say, when the blissful one that you and I are, do not need to take any unnecessary pleasure from this body complex, this pudgal. We are blissful, you see, and the body will serve us well if we stop pushing it to get more pleasure, because the pleasure is an illusion. You see, this pleasure from the body is an illusion, you see? E palavras maravilhosas surgem, né? Quando a gente diz para o nosso arquivo número um que nós somos muito abençoados, né? Nós somos muito abençoados. E essa questão de a gente buscar o prazer, né? Empurrar o prazer, empurrar o nosso complexo, né? Do corpo, né? Cada vez mais para sentir prazer, isso não deve acontecer, porque a gente não precisa disso. O nosso corpo, ele existe para que a gente consiga passar por todos os karmas, né, que a gente precisa enfrentar, mas a gente não precisa empurrar ele para ter mais prazer, né? Não é necessário disso, porque a gente já é abençoado, a gente já tem tudo que a gente precisa ter. Yeah, whatever food, drink, sleep, etc., is needed by the Pudgal will automatically
come back to its natural rhythm, and it will leave. If you leave it alone, if you leave it alone, you do, I have to have it this way. This is how I have to do this and that. Just filter it. Just filter it with the gnan of the five agnas. Just filter it by seeing what is happening, you see. Então, assim, quando o nosso corpo, ele automaticamente, ele sabe já o quanto que ele precisa comer, o que ele precisa tomar para matar a sede. A gente não precisa interferir nisso. Então, quando o corpo sente que está com fome, a gente não deve interferir, a gente deve filtrar, né? E somente ver o que está acontecendo. Então, por exemplo, o corpo está com fome, deixa ele se alimentar até ele se saciar. Não coloca mais comida. Não, você precisa comer mais, né? Isso aqui está muito bom, vou repetir de novo. Deixa, observa, só ver o que está acontecendo. Beautiful. The Pudgal is saying, please, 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 please see us with your gnan. That's all. Because when you did not use you before you saw us with gnan, you were seeing us with ignorance. Mine, mine, I'm not yours. I'm not yours. I'm not your body. My body. Então, o Pudgal, ele fala para a gente, né? Me veja, né? Como com a consciência desperta de que somos separados, né? Porque antes, na ignorância, quando a gente não sabia que nós éramos almas puras, a gente falava, né? Eu sou esse corpo, isto é meu. E aí o Pudgal fala para a gente, né? Mas eu não sou você, eu não sou de você. Yeah. Have you noticed when you're with about four or five family members, and if you just complain, oh, I'm hurting here, or I'm not feeling, five people will give you five different advice. Somebody will run to get this medicine, somebody will run, and they will do all over stuff, Então, por exemplo, quando a gente está doente, né, a gente tem uma família lá de 5 membros e a gente diz, ai, meu Deus, eu estou com uma dor. São 5 pessoas na família ao seu redor e 5 conselhos diferentes, né? Um vai dizer, ah, toma isso, o outro, ah, faça aquilo. But it's the body that is hurting. You just have to see this. You just have to see it. You don't, unless it is unbearable pain, you don't need to say anything about it, Então, se o corpo, né? Seu corpo não. Se o corpo estiver doendo, a gente deve só permanecer, ver o que está acontecendo com o corpo, né? A não ser que seja uma dor, insuportável, né? Mas você permanecer vendo o que está acontecendo, só vendo. Or when, in the morning, 9 o'clock or 10 o'clock in the morning, you have some important work and you are meeting with two or three people, and you're feeling sleepy. Now that is because you abused the pudgal the last night. You didn't go to bed until 2 o'clock in the morning. You see, this all of these things are effects now that are unfolding in your life, my life. Now, Dada is giving us a very beautiful way of making this one also, this one called Shuddha, Shirley, Santana, Eliane. Natural, natural, Então, assim, por exemplo, a gente tem uma reunião às 9 ou às 10 da manhã, uma reunião virtual, com 3 a 4 pessoas, e a gente mal dormiu à noite porque a gente abusou, né, do nosso corpo. A gente foi dormir super tarde, às 2, 3 da manhã. Então, isso tudo, são todos efeitos, né, de abuso que a gente sente depois. Então, o que a gente deve fazer é ver o que está acontecendo com o corpo e agir de forma natural. Né? Deixar ele agir de forma natural.
Yane Pacheco. Yane Pacheco, do you understand what we are saying, ma'am? Or I don't know. Whatever. Do you understand this tone, this flow of this satsang? Oh, Yane, você está entendendo o teor dessa satsang? Yane Pacheco? Okay. All right. Oi, querida, estou sim, gostando demais. É porque eu estou fazendo Yes, aqui. Eu she's estou aqui liking a lot. no sem poder abrir a câmera, fazendo uns curativos, mas está tudo maravilhoso. Estou aqui ouvindo, viu? Estou participando, ouvindo e gostando muito. Okay, grata, Yana. She can open the video, but That's she's okay. listened to the satsang and she's enjoying a lot. Wonderful, my dear. This is the grace of Dada, you see, because it's a magnificent words of Dada. Just being here makes a lot of difference inside, you see. Então, Yane, é maravilhoso porque assim são as palavras de Dada, né, que são magníficas. E só o fato da gente estar aqui é uma grande bem-aventurança. Yes. You don't have to understand everything. Just even let it just seep inside, you know. Let it just get naturally absorbed inside, you know. Pois a gente não precisa entender, né, tudo que está se falando na satsang. O fato de a gente absorver interiormente, né, o que é dito já é o suficiente. All right. And my friend Larcio, where are you? I'd like. If you're there, I'd love to hear you sing the three mantra, Larcio. Laércio, você está. Okay. Laércio? All right, Larcio is not available. All right. Okay. Okay. So let us continue. Ok. Let us continue. Does anybody want to share or say anything? Alguém gostaria de compartilhar? Ou perguntar alguma coisa? Okay. All right. Okay. We're carrying on. We're carrying on here now. Let us just go to the next heading. We've got about 15. Or less minutes, but Ah, Laércio answered that he is at the small. I didn't understood. In O the que que é mall. small? All right. Ah, Next. All right. Okay, Mo or Larcio, enjoy the mall and we'll see you next time. Yes, I know you're in satsang, so that's fine. All right. Yeah. Isn't this beautiful that you can be in satsang wherever you are, you know? You can. Shuda está lembrando que a gente pode estar em satsang onde quer que a gente esteja, né? A gente pode estar só escutando. Our dear Tony shared with me a video of his granddaughter, and she is really quite something, you know, with reference to playing the saxophone and also making it like empowering women in music and in Tony, you want to say something about it? Maybe you can even share the video. Deixa eu só traduzir. É o Tony, ele compartilhou um vídeo da netinha dele, né? É, tocando saxofone, né, Tony? E aí o Chuda tá perguntando se o Tony não quer compartilhar com a gente o vídeo. Eu não tenho vídeo, não, mas ela é interessante. Ela tem 16 anos, ela está no ginásio, e ela é uma saxofonista árdua, porque ela pertence a quatro bandas de jazz, onde ela mora, na Filadélfia. E era o nome da banda dela é Key of She. She é ela, né? A chave dela, né? Das meninas, né? E é um grupo de só meninas, né? E é interessante. Ela é a líder da banda. Eu tive 2 semanas atrás tomando conta dela e do cachorrinho, porque a mãe e a outra irmã foram a São Paulo, que a mãe é de São Paulo, mas elas moram em Filadélfia.
Yeah, Tony, I'm sorry to interrupt you, but I do have the video. Can I share it? Is it please, okay if I share it? Okay. please, All right, Shuda. so. Então, o Shuda vai compartilhar o vídeo, porque ele achou Ela ali está no dando WhatsApp. uma entrevista para a jornalista, a repórter da CBS News, que foi entrevistar. All right, so you'll see it Ela here. é da esquerda, com saxofone do lado esquerdo nosso na tela. So I'm going to play it. I hope you can get the sound, but if you do, so I'm just going to play it here now. Demora um pouquinho, tem um pouquinho de anúncio e depois vai lá. This is just the ad, you know? Yes. Looking the same every day. Gabby Andrade says a lot. Snacks. I just really like the sound of it, and I really like how it's being And today, others are joining Gabby in that musical conversation. It feels intimate, safe, because of who she's with. I think it's important to be able to have a place where women and jazz can come together. Gabby's one of 100 people who came to the 2024 Key of She Jam Session and Conference, where young women and non-binary jazz musicians come together to play a genre of music where they're my lord. A recent study commissioned by the Berklee Institute of Jazz and Gender Justice found that only 15% of college jazz faculty identify as female. The number drops to 8% looking at instrumental jazz faculty. Back at Gabby High School, in her jazz band of the 28 players, When we first started, the boys just had it easier. They became friends easier, and we kind of had to prove ourselves. Which is why Gabby's teacher, saxophonist Olivia Hugard, started this nonprofit where no one has to prove a thing. It creates this unique space that doesn't exist anywhere else, especially in Philly. Olivia grew up in Lower Merion and started Key of She in middle school after playing in a band with mostly boys. She pursued a career in saxophone, graduating with a jazz studies degree from NYU last year. But she says often her identity gets her underestimated. A lot of people assume that I'm a vocalist, even though I have an instrument on my back, or people assume that I'm somebody's girlfriend and not of the musician. Which is why she had professional players showcase at the annual event. So these young women see themselves as pros. This experience is amazing. I mean, I think this is probably the highest concentration of women in jazz I've ever been around. Really inspiring just to hear fully women in jazz bands rather than like, oh, maybe there's one woman in this band and that's like a big deal. So everyone joining in, including this reporter. See, you don't have to be a dude to hit the right notes. To all of the girls out there, to all the non-binary students out there, nothing's stopping you from getting to share your voice. So Gabby will continue to gab with her jazzy voice. There are lots of ways to get involved with Key of She, in person and even virtual events. You can learn more by visiting their website, which we've linked to the story online. Reporting in Philadelphia, Eva Anderson, CBS News, Philadelphia. All right, so agents here together. All right, so coming back, you know, that's beautiful, and we all wish our dear Gabby all the best. You know, she is quite a young lady with reference to her energies, you know, and her conviction of her energies. You know, this is all about the subtle, silent energies that exist within all human beings, you know. Então, o Shuda está falando sobre a convicção, né, dessa energia que existe dentro da gente, né, de todos nós. Ela estava falando sobre essa energia na entrevista, e essa energia existe, na verdade, dentro da gente, né, essa força.
Yeah, so she carries on the jazz tradition of our dear Tony. Fala aí, Tony. Tradição, isso é tradição de família já, Tony? De jazz? Yeah, Tony is being modest, but that is quite an achievement. Well, Yes. okay, my friends, we will stop here tonight. Thank you very much for being here in the and listening to these words of Dada through us. We are very grateful, all of us who are sharing this satsang with you. And have a Então, wonderful night. obrigada por todos estarem aqui, por compartilharem as palavras de Dada, né, através do Shuddha. E essa foi uma grande noite. Tenham todos uma boa noite. Yeah, not only Shuddha, but also Shirley and Anna Maria and Tony and everyone who ah, are sim, here. As palavras através não só de Shuddha, mas através do Tony, da Ana Maria, da Shirley, através de todos, né, que participam. Yeah. All right. Buena noite. All right. You want to have a boa wonderful noite. Boa noite. Jay Satchidanand. Jay Satchidanand and Carla and Delvani and everyone else that I'm seeing, Geraldo and Jay Satchidanand, Sonia. Jay Satchidanand. Yes. Jay Satchidanand.